incrível. Joinville tem um novo espaço pensado e preparado para receber o seu filho no contraturno escolar. Pleno Aprender. Uma estrutura pensada para oferecer uma continuidade na sua casa, com todo o aconchego e o amor que o seu filho quer, merece e deve receber. Pleno Aprender. Além do contraturno, aqui tem uma equipe preparada para realizar os atendimentos de reforço escolar, psicopedagogia e psicoterapia infantil. Você também pode contar com serviços adicionais do hotelzinho, colônia de férias, atividades extras e day use. Pleno Aprender é o respeito e a disciplina da sua casa, num lugar com muita diversão para o seu filho. Pleno Aprender, aqui você escolhe o tempo e o horário para que o seu filho desfrute de atividades diferentes e aprenda brincando. Pleno Aprender, venha conhecer, você vai se surpreender e o seu filho vai querer voltar. Pleno Aprender, em Joinville, na Rua Mondaí, número 149, bairro Saguaçu. Telefone 3227-9593 e WhatsApp 99947-8055.